Olá, crianças! Sou a professora Sueli de Severo. Convido vocês para a nossa aula de língua portuguesa. E hoje eu trouxe um tema bem interessante para aprendermos juntos. Vamos lá? O tema é dígrafos. Já estudaram sobre isso? Ótimo! Então vamos aprender mais. E vamos começar aprendendo fazendo a leitura desse texto. Agora convido vocês para fazer essa leitura em voz bem alta, tá bom? Vamos juntos? Arrelia. O burrinho Arrelia estava cansado de carregar cacarecos para vender no ferro velho. Resolveu dar uma corrida para trás, a fim de se livrar das correntes que prendiam sua carroça. Levou um escorregão e caiu no barranco, num só solavanco. Ficou muitos dias folgado, com pé para cima amarrado. Esse é um texto de Graça Batitucci. Então, olha que texto elegante, que burrinho inteligente, hein? Trabalhando muito, se assim eu quero ficar uns dias folgado, mesmo doentinho, mas ficou paradinho um pouquinho. Mas nós podemos observar nesse texto que tem algumas palavras como arrelia, carregar, corrida, ferro, amarrado, tem alguns textos. Algumas palavras que têm dois R's juntos. O que será que são esses R's? Vamos para frente, né? Então, vamos primeiro compreender esse é o texto. Quem é a Relia? Quem é a Relia no texto? E você que disse que era o burrinho, parabéns. O que ele carregava? O que é que a Relia carregava nas costas todos os dias? Volta lá no texto e descobre. O que ele fez? Ele trabalhava todos os dias, carregando algumas coisas para vender. E o que foi que ele fez? Porque trabalhava muito, muito bem. Ele deu um solavanco, que é uma parada bem brusca, para trás. Ah, estava andando, né? E tá para trás. Até que ele levou um escorregão e machucou. Então, vamos lá. Com que a Relia era amarrado? Olha aí. Ele era amarrado lá com uma corrente. Corrente deve machucar bastante, né? O que o animal puxava? O que é que ele puxava? Ele era amarrado numa corrente. Trabalhava todo dia, carregava o quê? É, cacarejos, né? Umas coisas assim, de coisas... É, a gente diz assim que são ferros que são usados para outras coisas, para ser vendido no ferro velho. O que aconteceu com o animal? Depois que ele fez um solavanco, ele fez o quê? Caiu. Fez aquele escorregão. E o escorregão, o que foi que aconteceu com ele? Isso. Ele ficou com a perninha machucada. Aí, a letra G é como a Relia ficou. Ah, ele passou um bocado de dias lá de pernas para o ar. Mas era tudo isso que ele planejou. Por que será que ele planejou isso mesmo? Lembrando do texto, isso mesmo, criança, porque ele trabalhava muito, carregava muito peso nas costas, puxando. Então, ele planejou isso para ficar um tempinho sossegado, de pernas para o ar, justamente como ele pensou. Ah, então, vamos lá. Aprendendo, vamos agora entrar naquele dígrafos, tá certo? Burrinho, corrente. Observe que eu coloquei RR no nome burrinho,
NH de vermelho e corrente RR também de vermelho. Eles são dígrafos. Aí aqui, as palavras RR e NH estão representando um único som. Elas são chamadas de dígrafos, porque são duas letras indicando um único som numa mesma palavra. Se você for fazer, quando a gente faz a leitura dessas palavras, aí, ó, burrinho, ó, a gente é um único som para o RR e o NH. E corrente, ó, corrente, tem dois R's, mas a gente só pronuncia, tem um único som, entendeu? Vamos lá. Vamos conhecer agora os principais dígrafos, ok? CH, LH, NH, SC, XC, QU, GU, RR, SS e SC cedilha. Aí temos aqui os exemplos para cada dígrafo. CH, chuchu. Ó, a gente diz chuchu. RR, terra. SS, massa. NH, ninho. LH, milho. QU, quero. GU, guaraná. SC, crescer. SC, cedilha, cresça. E XC, exceção. Mais adiante, nós podemos observar o seguinte. Esses dígrafos aqui sempre são separados quando nós iremos fazer separação de sílabas de palavras. Tá? Separe sílabas das palavras. Então, carro, olha, K, o RR fica em sílabas diferentes. Aí aqui, RR, carro, SS, pássaro, pássaro, nascente, nascente. Veja que cada um ficou em sílabas separadas. Excelente, ex, aí se, lente. SC cedilha, desa, des, sa. Então, sempre se separa esses dígrafos. RR, SS, SC, XC e SC cedilha. Agora, nunca se separam os dígrafos CH, LH, NH, QU e GU. Olha aqui, chuchu. Chu, olha, CHU, tracinho CHU. CH ficou juntinho. Aí, galho, G, tracinho LHO. Ninho, NI. A tracinho NHO. QU, quero. QU é, que é o que, tracinho RO. Então, guaraná. Guá, tracinho, ra e no, e na. Guaraná. Então, quando você for fazer separação de sílabas na palavra, né? E tiver palavras com CH, LH, NH, QU e GU, elas ficam juntinha na mesma sílaba. É fácil, porque você está fazendo aquela pronúncia junto, tá certo? E vamos para a nossa atividade depois dessa aula maravilhosa, onde você aprendeu sobre os dígrafos e também a historinha de Arrelia, né? É uma historinha interessante que você pode ilustrar em casa. Fazer, ilustrar e fazer os desenhos, né? Poupar. Você pode fazer até uma historinha em quadrinho, uma coisa, leva para a escola, para a professora ver. Então, pesquise palavras que tenham dígrafos e depois separe as sílabas. Olha que atividade fácil. Você vai pesquisar palavras, depois você vai separar.
Você já sabe como é que separa as palavras, né? As sílabas das palavras. Tocando, tocando a cada vez que abrir a boca. E aquela quantidade de toque na mão é a quantidade de sílaba que a palavra tem. Olha como é simples. E lembrando que você, cada vez que pesquisa novas palavras você aprende a conhecer e aprende a fazer a separação das sílabas, tá bom? Então, capricha aí na pesquisa, leva para a professora também, né? Porque a professora gosta de ver essas atividades que vocês fazem em casa. Aqui chegamos ao final da nossa aula. Eu desejo a vocês boa pesquisa e tchau! Matemática é longa. Vai continuar? É de 12. Todas as duas foram de 12, né?